Então eu fui descobrindo e fui galgando espaços dentro de mim e me libertando, e fui descobrindo que eu gostava de ser massoterapeuta, fui fazendo cursos de vidas passadas, aromaterapia, cristais, florais. Então eu fui agregando várias coisas à minha vida e foi muito legal isso. E mais, digamos, há uns 6, 7 anos, é que eu entendi que não importava se eu exercesse como enfermeira ou como técnica, e sim a forma que eu exercia, o amor que eu colocava, o atendimento às pessoas, o amor que você coloca naquilo que você faz, que é o importante dentro disso. É claro que a gente precisa sentir essas frustrações e tentar ajustar e arrumar isso dentro da gente, no nosso coração, nos nossos sentimentos, no nosso mental. E eu fui entendendo que eu não precisava ser enfermeira para me realizar, e sim realizar aquilo que eu já tinha conseguido, porque eu trabalhei 33 anos na área da saúde e depois eu vejo que eu ajudei tantas pessoas. Muitas vezes você encontra pessoas que você atendeu e eles são tão gratos pelo amor que você coloca naquilo que você fala, naquilo que você faz, no atendimento. Então tem tudo isso. E eu consegui terminar a enfermagem, realizei isso para minha mãe, eu sou muito feliz por isso. Terminei a faculdade de música e fui descobrindo essa questão de ser compositora e ajudar as pessoas através da frequência musical. Adoro aromaterapia, fraternidade branca, as conexões divinas, a música curativa e a frequência curativa e músicas românticas. Então, nós devemos nos abrir para algumas coisas e outras não. Nós temos um alarme dentro de nós que nos avisa o que é bom, o que não é. Então, a gente tem que meditar, a gente tem que parar para descobrir como que é esse alarme, como é que ele soa dentro de nós, para que nós consigamos fazer as coisas certas para nós, para o nosso crescimento, para aumentarmos nosso quanto de luz, aumentarmos. Então, nós temos também um instinto, nós temos o sexto sentido e a gente tem que ir descobrindo e deixar que isso aflore, para que nós consigamos trazer as nossas memórias, lembrar de quem somos, de onde viemos, para onde vamos, para que a gente consiga realizar as nossas nossos dons e tudo aquilo que a gente veio fazer aqui na Terra, para que nós nos tornemos melhores seres de luz. Gratidão, namastê e até a próxima.